O terreno às margens do anel viário está assim, todo cheio de fuligem, sinal de que a área foi queimada. Mas há poucos quilômetros há casas do bairro Aroeira e os moradores são os que mais sofrem com o fogo. Pensando nisso, a Câmara Municipal coloca em votação nesta segunda-feira projeto de lei que prevê multa para proprietários de terrenos que sofreram queimadas ou incêndios. O projeto é de autoria do vereador Sérgio Faria, do Partido Verde. O proprietário de um terreno que estiver pegando fogo, independente se foi ele ou não que colocou fogo no perímetro urbano, ele vai ser autuado e multado 3 salários mínimos de multa. Se o terreno estiver limpo, não tem onde pegar fogo. Então é obrigação do proprietário manter o seu terreno sempre limpo. É que a gente sempre comenta, é o que nós falamos em cima disso, foi por isso que eu fiz essa lei. Ao ser questionado por que a responsabilidade da queimada recai sobre o dono da área, o vereador é enfático. Se você não tem dinheiro para comprar o carro, mas não tem dinheiro para mantê-lo, é melhor não comprar. Comprando um terreno é a mesma coisa. A pessoa que vai comprar um terreno, mesmo que não for construído naquele momento, ela tem que saber que ela tem que murar, que ela tem que pagar IPTU e que tem que manter o seu terreno limpo. Limpo por quê? Porque um terreno sujo, com muito mato, pode atrair animais peçonhentos, pode causar assim, um local para consumo de droga, para acontecer alguma coisa ilícita. No condomínio Portal dos Nobres, um exemplo de que dá para manter o terreno limpo sem a necessidade de queimada. O mato foi todo retirado. Em compensação, do outro lado da rua, a vegetação seca. Segundo este morador, as queimadas são frequentes no bairro. Péssimo. Desse jeito tem que acabar com isso aí. Prejudica a saúde. Para o aposentado, a multa para os proprietários pode ajudar a evitar as queimadas. Sim, pode. Multar e fazer outras coisas, né? Se desse para terminar isso aí. Em outro ponto da cidade, um flagrante de desrespeito ao meio ambiente. No Parque da Mogiana, ao lado do rio Guaxupé, em uma área pública, o incêndio tomou conta. O vereador ressalta que, caso aprovada, a lei deverá valer tanto para o setor privado quanto para o poder público. No início do mês, mostramos que o incêndio colocou em risco armazéns de empresas de grande porte. Na ocasião, o sargento da Polícia de Meio Ambiente explicou que quem praticar a queimada sem autorização do Instituto Estadual de Florestas pode ser multado e responder processo criminal. Já o vereador, que também é biólogo, explica os efeitos da queimada tanto para o corpo humano quanto para o meio ambiente. E existe um estudo na Esalq, na USP, que aponta que a fuligem da queimada pode ser carcinogênica, pode causar câncer. Então, botar fogo em terreno é uma coisa absurda, ou até qualquer tipo de local, até em cana de açúcar.